Salve, salve galera do unboxing geral. Vou fazer mais um unboxzinho bem rápido pra gente aqui. É outro produto que eu comprei no Submarino. E é um produto também que não tem mistério. Eu tenho Marketplace, né? Ajuda bastante a gente comprar produtos em termos de ter várias mais opções, né? E acho que vou ter que comprar um novo alicate, porque realmente, alicate não, cara, as palavras estão fugindo de mim. Acho que eu tô com muita coisa na cabeça. É um novo estilete para poder abrir, mas de qualquer forma, o que eu estou querendo dizer para vocês é que Marketplace ajuda bastante e até falha. Você tem que tomar muito cuidado com o Marketplace que você está comprando. Esse aqui, pelo menos, chegou bem rápido. A compra não demorou coisa de uma semana, mais ou menos, entre a compra e a chegada. Tá? E é um hard case para o Nintendo Switch da Fair, tá? Eu tenho sentido a necessidade de. Eu cheguei a comprar um já no Submarino de silicone, e eu não gostei. A qualidade foi ruim. Eu até fiz uma reclamação lá, porque o negócio veio meio molenga, digamos assim, tá? E ele não dava aquela pegada no Switch, não ficava certinho no Switch. Não gostei e joguei fora. Eu tava andando no shopping e eu vi esse hard case aqui da Fair, né? Eu acredito que seja assim que pronuncia esse nome. O Fire, sei lá como é que o cara. Como que é essa loja, não sei lá a origem dela. Mas eu vi ele numa loja no shopping, achei bem interessante. E para variar no shopping, os caras estavam pedindo R$ 100 nesse case. Peguei na minha mão, vi que era legal, era diferentinho. Eu acho que vale, mas não R$ 100. Então entrei na internet, achei por R$ 50, né? No Submarino. Então vamos dar uma olhada como é que ele fica aqui no Switch. Acho que tem que ser assim por causa da parte de baixo. Isso, a parte de baixo. Olha lá, legal, cara. Ó, dá uma pegadinha um pouco melhor aqui nos Joy-Cons para você segurar. Ele não chega a ter uma parte muito avantajada, como eu já vi em alguns cases, para você melhorar a pegada, mas já ajudou bastante. E eu achei legal porque ele acaba sendo essa partezinha transparente. Tem o buraquinho certinho aqui para as entradas do switch aqui, né? As saidinhas dele. Aqui em cima também, beleza, para saída de dissipação de calor, tá? Dá para você pegar e abrir certinho aqui, vamos ver, ó. Abrir certinho aqui, ó, o compartimento de colocar a fitinha, né? O cartãozinho. E ligar volume mais menos, beleza, ficou legal. A única coisa que, obviamente, esse cara não vai dar para você fazer é usar a base para deixar ele em pé do switch. Mas olha que maravilha que eu acabei de descobrir, ele para em pé sozinho. Pô, fantástico. Numa situação onde eu vou estar usando um controle como do Pro, por exemplo, para jogar. E aliás, eu comprei também já um outro controlinho. Assim que chegar, eu faço um unboxing pra gente. Mas foi legal, cara. Recomendo, gostei da qualidade do material. E lembrando-se que eu paguei apenas R$ 50, tá? Em detrimento aí dos R$ 100 que o shopping está cobrando. Beleza? Fica a dica aí. Se alguém quiser, depois eu posto o link do produto. Mas curti, veio na caixinha, ficou maravilhoso. Beleza, galera? Aquele abraço. Tchau, tchau.